Ora, domingo, dia 19 de junho, à altura falámos aqui um bocadinho de mercado. Hoje, domingo, um dia mais calminho no que diz respeito a notícias e, portanto, o nosso podcast é versão light. Temos de começar com o David Neres, não é? Já está em Lisboa. O Jornal da Bola tem as imagens do jogador a chegar a Portugal. Nós já falámos aqui várias vezes do David Neres. Vai realizar a última parte dos exames médicos. Ele já tinha feito parte dos exames médicos no Brasil e agora vai finalizar essa situação. E provavelmente entre amanhã, terça-feira, será apresentado como reforço do Benfica. Vai assinar por 5 temporadas. Nós não falámos aqui nunca dos moldes do negócio, mas podemos fazê-lo agora. São os tais 12 milhões de euros que vão amortizar na dívida de 15 milhões de euros que o Shakhtar tem junto do Benfica, por causa do Pedrinho, se bem se recordam. E portanto o Neres vem aqui fazer o lugar do Everton de Cebolinha. O Everton também já está no Brasil, já falámos várias vezes disso. E então o Neres é reforço do Benfica, 5 anos, jogador que deu nas vistas especialmente no Ajax e no Shakhtar, acabou ainda por não jogar por causa de toda a questão da guerra da Ucrânia, e agora vem tentar relançar um bocadinho a carreira, depois de alguns anos um bocadinho mais apagados no futebol holandês e no Shakhtar, aliás, desculpem, no Ajax, estava aqui confundido. Ainda no mercado nacional, dizer que o Tarab está, ou é um dos nomes que poderá sair do Benfica nesta temporada. É um jogador que, para além de estar no último ano de contrato, ordenado grande, não é certo que vá fazer parte das primeiras opções do Roger Schmidt, o novo treinador, e portanto aparece aqui o Adana Demirspor da Turquia, interessado no Internacional Marroquino. Há outros clubes turcos serem associados ao jogador e naturalmente o Benfica não dificultará muito a eventual saída do Tarab, que apesar de muitos altos e baixos no ano passado fez 42 jogos e nas últimas 3 temporadas são 87 jogos pelo Benfica, 33 anos para este internacional marroquino. Ainda por Portugal, só falar de um jogador que vai reforçar o Vizela. Falamos de um jogador que nós não conhecemos, Mateus, um lateral esquerdo que em princípio irá para o lugar do Ofori. Falamos de Mateus Pereira, um jogador que irá então ser reforço do Vizela. O negócio está fechado, o 00 também já confirmou essa informação, uma informação que veio hoje num jornal que agora não me lembro qual é. Defesa esquerdo, 21 anos, é um jogador que tem uma escola interessante, de Cruzeiro, 36 jogos no Cruzeiro no ano passado, preciso não esquecer que o Cruzeiro tem andado aí também pela Série B, mas é um jogador que pode ser um reforço interessante para esta equipa do Vizela, que quer novamente manutenção, 21 anos para este jogador. É reforço do Vizela, será provavelmente apresentado aí nas próximas horas. Agora lá para fora, temos aí muitas coisinhas. Aliás, desculpem, há aqui só uma outra coisinha que temos que falar. Falamos de o Gürkan Sakir, guarda-redes do campeão da Turquia, que está nos planos do Benfica, segundo informações que vieram na imprensa turca. Falamos de um guarda-redes que é muito alto, é um guarda-redes que tem sido também apontado a vários clubes, nomeadamente franceses, o Marselha e o Mónaco à cabeça. 26 anos, do Trabzonspor, fez 43 jogos, é internacional turco, termina contrato no final da... aliás, termina contrato em 2024, e a imprensa turca fala aqui de uma abordagem do Benfica. O valor esse são os tais 15 milhões de euros, valor alto para este jogador. Lá para fora, aí agora sim temos aí algumas coisinhas para falar. Vamos começar pelas oficiais, é apenas aqui uma questão de Liverpool. Calvin Ramsey foi oficializado este domingo como reforço do Liverpool. É um jovem de 18 anos que representava o Aberdeen, portanto vem para provavelmente ser titular, ser suplente do Alexander-Arnold. Falamos de um internacional sub-21 pela Escócia, um jogador a quem apontam um grande futuro, terceira contratação desta equipa do Liverpool, depois de Darwin Núñez e Fábio Carvalho. Ainda continuando lá por fora, temos de falar de Beto, o avançado português que fez uma excelente época de estreia no futebol italiano e na Udinese, 11 golos em 28 jogos, portanto nada mal. E atenção que ele não jogou as últimas 6 jornadas por causa de uma lesão. É apontado em Itália como alvo do Nápoles, o clube que naturalmente tem aspirações maiores do que aquelas que tem a Udinese, portanto poderia ser um salto interessante na carreira do Beto, que há pouco tempo estava a jogar aqui no Portimonense e há pouco tempo estava até nos escalões inferiores
estava até nos escalões inferiores do futebol português. É um jogador que aos 24 anos acredito que pode ter aqui uma carreira muito, muito interessante no futebol italiano, e portanto vamos ver, até um jogador que até para a seleção, nunca se sabe se não poderá dar aqui também esse salto. Falam-se em 18 milhões de euros nessa contratação. Ainda lá por fora, Zidane, a imprensa francesa é unânime a dizer que o jogador não, desculpem, que o treinador não vai ser treinador do PSG. O próprio treinador deu agora recentemente uma entrevista, disse que quer continuar a treinar, mas nunca falou do Paris Saint-Germain e aparentemente não vai orientar o clube francês. Vamos ver quem será o treinador do PSG na próxima temporada. Ainda lá por fora, o Renato Sanches, o Hugo já tinha falado aqui, mais informação, ou pelo menos mais órgãos de comunicação social avançam essa possibilidade do PSG roubar, entre aspas, o Renato Sanches ao Milan. Portanto, vamos ver. E falamos também de Fenerbahçe, de Jorge Jesus, Checa e Ruben Semedo são alvos para o treinador português. O Ruben Semedo, como sabemos, não ficou no Futebol Clube do Porto, também não vai ficar certamente no Olympiacos. E o Checa terminou o contrato com o Lille e está neste momento livre no mercado. Vamos ver se os dois jogadores, Ruben Semedo, por exemplo, teve talvez a sua melhor fase da vida e da carreira com o Jorge Jesus. Ainda lá para fora, só para terminar, uma última coisinha, que é a questão do Ricardo Sá Pinto. Está a ser apontado a novo clube e vamos ver. O Ricardo Sá Pinto, como sabemos, saiu do Moreirense depois do clube não ter conseguido a manutenção. O Sá Pinto, que até teve um final um bocadinho conturbado por causa daquela questão do castigo e não sei o quê, portanto acabou depois por deixar o clube minhoto, e agora fala-se que poderá ir para o Irão, para o campeão do Irão. Falamos do Estegal FC, espero não estar a assassinar aqui o nome do clube, e portanto vamos ver se o treinador de 49 anos vai regressar ao estrangeiro. Ele que tem aqui uma carreira, já passou pela Sérvia, pela Grécia, pela Arábia, pela Bélgica, pela Polónia, foi ao Brasil, foi à Turquia, portanto vamos ver se agora ainda vai acabar no Irão. Portanto, estas são as principais coisas, não há assim nada do outro mundo, do mercado internacional. Há algumas coisinhas que são interessantes, a questão do Enzo Fernandes, o já falou ontem, e depois há a questão do David Carmo, não abordei aqui muito. Há aqui algumas informações que o Futebol Clube do Porto pode juntar aqui dois jogadores, um deles poderia ser o Diogo Leite. O 00 está a tentar perceber a situação, aparentemente ainda não há nada de concreto. O Jornal Record fala dos tais 30 milhões de euros que o Salvador, que o António Salvador quer para libertar o David Carmo. Seria a contratação mais cara do futebol português. Falamos de um jogador que eu particularmente acho que tem tudo para ser defesa de seleção, e portanto defesa de um dos grandes do futebol português ou até no estrangeiro, e portanto não há assim grandes evoluções nessa situação. Certamente na próxima semana teremos mais coisas. Depois há aqui o Jovite do Real Madrid a ser apontado ao Besiktas, o Marcelo também aqui ao Milan. Portanto, há aqui algumas coisinhas, nada aí do outro mundo, mas para já é isto que temos no nosso Mercado Flash de hoje, deste domingo. Voltaremos amanhã com o nosso formato normal, com a nossa novela e tudo mais. Hoje uma versãozinha mais light, mais descontraída, sem grandes coisas aqui para abordarmos. Ora bem, já sabem como é que é, volto a pedir, subscrevam o nosso canal do YouTube, sigam-nos no Twitter, no nosso Twitter do Mercado Flash e nas nossas redes sociais. O meu nome é Igor Gonçalves e sim, o mercado é a minha parte favorita do futebol.